Fala aí, rapaziada, salve salve, beleza? Paizão aqui, trazendo um vídeo para vocês. Ó, setupzinho, tá bem bagunçado. Em breve vai ter vídeo dele completo. Passando aqui, rapaziada, para informar uma paradinha para vocês. Me perguntaram várias vezes aí sobre a posição das fãs aqui no Ryon GB1791, tá? Ele tá no total agora com 7 fãs, tá? Dois em cima, uma lá atrás, dois embaixo, duas ali do lado, tá? Permanecendo em de bom tamanho. E a galera sempre vem me perguntando como é que eu utilizo para poder deixar as fãs aí para melhorar o fluxo de ar dentro do gabinete. Essa dica que eu peguei com meu amigão Rodinei Tech. E só repetir o processo. O que que a gente fez? As duas fãs de baixo, elas estão viradas puxando o ar para dentro. Tá? Então elas ficam com o adesivo ali para cima, puxando o ar para dentro. As outras duas de lá do canto, que fica na parte de pé, também estão puxando para dentro. Então tem tanto a entrada de ar ali, como aqui de baixo. Aqui de baixo fica melhor porque ela ajuda até a circulação de ar da placa de vídeo. Né? Então ajuda mais ainda, perdão. Aquela ali do fundo, ela é jogada para fora. E as de cima também jogada para fora, com a etiquetazinha virada para baixo. Os efeitos. Dessa maneira, o fluxo de ar dentro do gabinete aumenta bastante, né? Porque você está jogando o ar de baixo para cima, melhora ali a placa de vídeo. Aqui do lado, joga o ar para cá também, aqui, então ajuda a melhorar o fluxo de ar aqui com o hercúleo do processador, saída e jogando o ar para cima também. Saída, como o ar quente sempre sobe, né? Não precisa explicar sobre a física. Por aí vai. Lembrando que esse gabinete tem a lateral vazada, né? Então, por isso que eu não uso o gabinete lá colado com a parede. Por qual desse motivo que eu não uso? Eu uso desse lado aqui, do lado esquerdo. Que aqui eu tenho um círculo de ar maior, então entra ventozinho aqui, ajuda mais ainda, entendeu? Ali ele tá destacado na banquetinha ali também, tranquilo. E fica bem melhor assim. Beleza, rapaziada? Ó, deixando a dica pra vocês aí. Se quiserem participar lá do nosso grupo de oferta, link vai estar na descrição. Também vou deixar o link, ó, do Dataflog aí, tá? Consegui o link diretamente do blog do Dataflog pra vocês. Vou botar o link direto pra lá também, se vocês quiserem comprar por lá. Beleza? E tô desenrolando com a menina pra ver se manda uns cupom pra vocês. Tranquilo? Então depois eu faço um vídeo melhor do setup, também bagunçado ainda. Muitos me perguntaram por que eu deixo isso aqui em cima, né? É para poder fazer a limpeza aqui da caixinha, de algumas coisas aqui do gabinete que é mais fácil de limpar. Tranquilo, rapaziada? Então, se gostou da dica aí, se puder deixar o like e se inscrever no canal. E fique com Deus aí, até o próximo vídeo. Segue a gente nas redes sociais, link todo na descrição. E valeu, fui. Tamo junto.